Fala, internautas, olha aí, ó, arrumando aqui a lareira, né, chegou o inverno, aí, ó, lixei ela, agora eu vou pintar com a tinta de alta temperatura, aí, ó, tinta preta, essa tinta aqui é para pintar cano de descarga, tudo que for respeito aí a fogo, né, alta temperatura, isso que já tá escrito ali, olha aí. Show de bola, né, galera? Aí. Tá aí, galera. Lembrando, se você não é inscrito no canal, inscreva-se. Deixe seus comentários. Aí, ó. Tampinha também tá pintada, né? Pintar aqui, ó. Tampinha. Curtem, compartilhem, comentem. Deixe seus comentários.